Finalmente descobrimos a identidade do Black Goku. E véi, a saída era mais simples do que o que todo mundo imaginava. Produção, rode lá a vinheta. Muito obrigado, queridas Albluzettes. E aí, galera do Alblu. Episódio 60 de Dragon Ball Super, uma bela marca para a série. Produção, produção pegou fofinho e galera, está rolando novo sorteio no mês de outubro. O Shanks já foi sorteado no mês de setembro e a Ope Ope no Mi é o prêmio da vez, galera. Eu conto com a participação de todos vocês e também conto com o fandom de Dragon Ball Super para atingirmos os 1000 likes nesse vídeo. Então deixa seu like e assine o canal. Bom, o bicho tá putinho porque o Trunks tá duvidando dele sobre o futuro. E bem legal a explicação do bicho pra ele não poder viajar no tempo. Que um deus pode ser um ponto de ignição pra uma mudança radical caso ele viaje no tempo. Então Trunks é deus, viu? Porque ele já mudou o presente na maior. E por falar em Trunks, é muito legal o momento em que ele explica sobre as linhas do tempo para sua versão menor. Eles voam, observam a cidade e o Trunks diz: tá vendo esses prédios aí? No meu tempo era tudo mato. Não, sacanagem. O Trunks na verdade vai falando que as linhas do tempo são mundos paralelos e diferentes entre si. No caso, Trunks veio procurar ajuda, mas ele apenas ajudou no futuro do presente. Puta que pariu, pareceu aula de português agora, né, pessoal? Futuro do presente do indicativo. Não, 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 não. Mas o futuro de Trunks pode estar comprometido ainda. E está. Trunks, Goku, Vegeta e até Bulma voltam para o futuro e observam que a carreta furacão passou no lugar. Para piorar, a Mai adoeceu. Ainda bem que eles trouxeram os Senzus com eles. Mas aí a Mai tá desmaiada, como é que ela vai engolir? Trunks tritura o Senzu mastigando e deposita os farelos na boca da garota. Véi, aí o Goku fica espantado. Meu Deus, o Trunks beijou na boca. What, Goku? Vegeta até pergunta: nunca fez isso não, Kakaroto? Tu é casado, porra. E Goku diz que nunca fez. É o quê, meu filho? Pera aí, como é que Gohan e Goten estão aí no mundo? Ok que não precisa de um beijo pra nascer o Gohan e o Goten, mas pelo amor de Deus, né, Goku? Tem uma vergonha na cara. E aí o trio sente o ki da dupla maligna e partem pra luta. Todas as peças estão no tabuleiro e o Vegeta não quer nem saber, já parte com tudo no modo Blue pra cima do Black Goku, que ativa o modo Rosé. E olha que o Vegeta era o único que tava: não, a gente tem que ter um plano. Vai, o cara tá muito puto com a humilhação que ele sofreu na batalha passada. E depois da trocação básica entre Vegeta e Black, o Goku fala que descobriu tudo sobre os Amas, que ele usou as Super Dragon Balls pra criar um fake do Goku. Lê do engano. Black explica que o primeiro pedido para as Super Dragon Balls foi para Zamas e Goku trocarem de corpo. Capitão Ginyu pira. E é isso, eles trocaram de corpo. E Zamas no corpo de Goku, Black Goku, matou Goku no corpo de Zamas. Então temos dois Zamas ali. E se o Zamas do passado tá no corpo do Goku Black, isso quer dizer que o que o Bills fez dando o Hakai de nada adiantou. Os mistérios se complicam com linhas do tempo diferentes, troca de corpos, etc. As possibilidades são infinitas, mas agora a preocupação é vencer Zamas duplamente. Aqui no ícone de informações vocês encontram as últimas novidades do Ablu e deixe sua opinião sobre o episódio 60 de Dragon Ball Super aí nos comentários. Até a próxima, meus queridos!